E aí, galera, beleza? Aqui que tá falando o José Shibata do canal Shibata Filmes. Galera, eu acabei de criar uma conta nova aqui porque a outra que eu tinha, ela pifou hoje do nada assim, né? Então eu criei essa daqui, né? Porque não sei por quê, mas é porque eu queria jogar e aquela lá não pegava. Só por isso mesmo. Então eu vou escolher um carinho, esse daqui é da hora, e vou colocar meu nome aqui. Vamos criar um personagem de Heróclito, ok. Existe alguém com outro personagem de apelido de Heróclito? Beleza. Heróclitos 4, vai, vamos ver. Sim. Peraí, galera. É que assim, eu tenho um caderno aqui que tem todos os meus nomes no Warface, entendeu? Tanto de login quanto de pessoa. Então eu vou adicionar aqui. Líder Optimus. A senha. Pronto. Beleza, galera. Já escrevi aqui. Eu vou iniciar esse tutorial de fuzileiro e sniper. Vamos lá. Sempre vou cortar a parte dos carregamentos, tá, galera? Pronto, galera, já tô aqui. Bem-vindo ao seu primeiro treinamento, recruta. Aqui você vai aprender as técnicas básicas de combate para acabar com a Black. Logo, abri logo a janelinha. Ih, onde eu vim parar? Movimentação é a sua habilidade mais importante. Um alvo parado é um alvo morto. Lembre-se disso. Vá para o helicóptero. Correr aumenta a velocidade de movimento por um certo período. Corra até o checkpoint. Campos de batalha possuem... Você pode escalar certas paredes. Escale a parede e continue. Agachar é uma forma lenta de se mover, mas permite passar por baixo de obstáculos. Sua movimento. Obstáculos, como grades, são altos para pular, mas você pode passar por cima. Passe por cima das grades. Todo soldado tem uma arma. Essa é sua principal força ofensiva. Tente acertar os alvos. Mano, eu tô tentando mirar no headshot aqui. Não esqueça da munição. Agora recarregue sua arma. Vá até o indicador do checkpoint. Mirar aumenta sua precisão, o que fará com que os tiros sejam mais efetivos. Se não mirar, não se surpreenda se errar o alvo. Tente acertar os alvos enquanto mira. Nossa, né? Tô vendo... Os alvos enquanto mira. Armas podem ser customizadas com modificações. Elas mudam as funcionalidades da sua arma. Miras oferecem grande precisão a longa distância. Acerte os alvos utilizando a mira. Nossa, cagada. Soldados possuem granadas. Uma única granada pode acertar vários inimigos. Jogue uma granada e acerte vários alvos. Assim, galera, eu penso que... Lançando granada. Vá até o indicador do checkpoint. No refúgio. Não, no refúgio não, né? Esquece. Fuzileiro é a única classe que pode restaurar a munição durante o combate. Restaure sua munição. Com seu companheiro, você escala paredes muito altas. Faça uma escalada dupla. Bem, galera. Pode ajudar seus companheiros a realizar uma escalada dupla. Agora ajude seu companheiro. Eu penso, galera, que lá no progresso... Há quatro classes de combate. Fuzileiros e snipers estão disponíveis. Engenheiro e médico ficarão disponíveis quando adquirir mais experiência. Cada classe possui equipamentos e habilidades únicas. Mude para sniper. Isso, tia, valeu.
Bem A longo alcance, o rifle sniper é a longe. arma mais mortal, com dano alto e uma alta precisão através do zoom estendido. Acerte todos com o seu rifle. Beleza, galera. Eu acho assim que sempre que a gente vai no progresso tem refúgio, né? Eu acho que no progresso podia ter um bem que um esse treinamento de novo, entendeu? Acerte todos com o seu rifle. Pra gente, tipo, treinar um pouquinho mais. Porque no refúgio a gente não consegue dar uma eliminação rasteira, entendeu? E eu que sou noob, não consigo, velho. Vou descansar. Pegou, tá bom. Nossa, velho. Acerte todos com o seu rifle. Isso, armas de inimigos abatidos ou largadas podem ser pegas por qualquer classe. Pegue uma arma. Deu foguete, virou. Aqui, em certas missões, pode usar um lançador de foguetes. Só com ele você pode destruir veículos. Agora acerte um alvo. Bom trabalho. Está pronto para uma batalha de verdade. Daí, passei. Bem, foi isso daí, galera. É só pra ter um tutorialzinho assim de como se começa o Warface. Quem quiser baixar, é assim que se começa. Você cria sua conta lá na Level Up e vem, já loga ali no launcher e já aparece aquela tela lá, entendeu? Aí você preenche o seu nome lá, escolhe o carinha, no caso esse daí é o meu. É isso aí, galera. Muito obrigado aí por todos que assistiram. Me dá uma força aí, dá um like, inscreva-se, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. E é isso aí, galera. Deixa eu terminar de carregar aqui. Eu já vou desligando. Bem, quer dizer, galera, não vou desligar não, porque você ganha uma recompensa ao fazer esses treinamentos, entendeu? Ó, deixa eu terminar aqui, ó. Você ganha 3 mil só de treinamento. Equipar agora. Equipar. Bem, galera, é isso aí mesmo que eu queria falar pra vocês. Muito obrigado aí por todos que assistiram e até mais. Como ser lixo? Pera aí, vou te mostrar. Ah, velho. Ah, de camper, mano. Vai tomando teu cu. Vai lá, te bata, mata esse camper. Nossa, mandei um double kill aqui na cagada, velho.